Oxi. Olha o tucunaré. O que você tá fazendo no lugar das traíras aí? Fiquei na ação um pouquinho, falei, não, deixa eu botar um pouquinho de isca. Aonde as traíras tá? Cheguei no primeiro arremesso. Olha o que que saiu. Saiu um tucuninhozinho bonito. Isso é lindo demais. Obrigado, tá, papai? Vai lá com Deus. Vai ali, tá? Vai embora.